Pensando no seu bem-estar, a OM Construtora lança o Residencial Posiville. E como eles mesmo prezam em falar, não é um simples apartamento, mas sim um lar completo, com toda a comodidade, qualidade de vida e bem-estar aqui no lugar tranquilo de Campo Comprido. Aqui você vai encontrar apartamentos com 2 e 3 quartos, não é, Olavo? É isso aí, Bob. São apartamentos de 2 quartos com 1 vaga de garagem e 3 quartos com 1 e 2 vagas de garagem. E você estava me falando aqui que a construção já está bem adiantada, não é? Está mais de 70% de área construída já, do empreendimento, tá? Previsão de entrega para novembro de 2013, mas provavelmente eles vão entregar antes. Olha só, você que quer ter um apartamento completo, vem para cá, visita o Decorados, apartamentos 2 e 3 dormitórios com suíte, né, Olavo? Com suíte, sacada com churrasqueira carvão, tá? O apartamento será entregue completo, tá? Com piso laminado de madeira nos quartos, piso porcelanato na sala e na cozinha. Teto com gesso que eu tô vendo. Com um rebaixamento em gesso. Olha só, então não perca a oportunidade, vem para cá o endereço, Olavo. É Rua Dari Fernando Vizinone, 1111. E o telefone? Aqui do plantão é 33-3373-8851. Ou você pode agendar também com a JBA Imóveis, né, que é a gente que está vendendo aqui, 30-30-90-90. Então olha só, não perca a oportunidade, venha conhecer esse apartamento que tá incrível, vem.